Ainda na sequência das comemorações do Centenário da República em Loulé, o encerramento da exposição Mentes Cabeçadas e a Primeira República no Algarve ficou assinalada com a apresentação da peça Amanhecer na Rotunda. Pelas mãos do Tal, Teatro Análise de Loulé, foram retratados os dias 4 e 5 de outubro e os seus acontecimentos marcantes. O Pavilhão do Nera foi o palco da adaptação do romance Amanhecer na Rotunda, de José Sequeira Gonçalves e João Espada. Ao longo de um desfile de 12 quadros, toda a história vai sendo contada pela caracterização de personagens da época. Carregada de uma interatividade inovadora no seio do espetáculo teatral, toda a ambiência vivida transpareceu para o público presente. Representação, música e arte. Com a encenação de José Teiga e o apoio da Câmara Municipal de Loulé, todos tiveram a oportunidade de assistir a uma recriação dos acontecimentos que estiveram na base da República, que vivemos e conhecemos. A quem assistiu, restou a magia de toda a recriação temporal com humor à mistura. Ele é preciso estar com os copos para falar mal do rei. Eu falo em casa do Caruma, eu falo em casa, eu falo na rua, eu falo onde acontecer. Olha! O rei é um bandido, um bandido! O rei é bandido, senhor! O rei é bandido, senhor! Se a nação está corrompida e o rei anda na caçada, se a nação está corrompida e o rei anda na caçada, afogo as mágoas na bebida e assim mato a bicharada. Afogo as mágoas na bebida e assim mato a bicharada.